A MTU também aproveita a Semana Nacional do Trânsito para alertar os motoristas a respeitar os limites de velocidade. O tema da campanha é Não Exceda a Velocidade, Preserve a Vida. Nos 9 terminais e nos ônibus do corredor São Mateus de Jabaquara vai ter apresentação de teatro. Cartazes e placas também vão lembrar que a pressa pode mudar o destino de uma vida inteira, né, Carla? É isso, Glória. Vai ser difícil encontrar algum vizinho que queira vir às 4 da manhã para cá, mas em outro horário eu vou tentar. Obrigada, Glória.